na vida e na luta, tem os rounds. Todos eles têm uma forma de você se portar e usar o que você tem de melhor para vencê-los. A coisa mais importante de cada round de sua vida é como você vai se portar com as dificuldades. Conforme o tempo passa, temos a oportunidade de mudar os rounds. E na vida não é diferente. Conforme o tempo passa, temos a oportunidade de mudar todas as nossas situações que vivemos no dia a dia. O mais importante em cada round é manter a tranquilidade e a serenidade. Pedir sabedoria e calma para que você possa enfrentar todas as dificuldades. Acredito que todos os rounds da vida temos que ter tranquilidade. Até porque são rounds diferentes. E na vida, enfrentamos dificuldades de diversos níveis. Mas o mais importante é termos a consciência e a serenidade para lidar com cada um desses problemas como se fosse um round. Todo round tem um começo, um meio e um fim. Na vida, não é diferente. Money isn't real. Doesn't matter. It only seems like it does. Cada momento que a gente passa, cada situação que a gente passa, seja ela boa ou ruim, ela tem um impacto. E ela também tem oportunidades. E essas oportunidades são feitas de momentos aos quais você deve aproveitá-los. Muitas vezes temos algumas dificuldades em enfrentar esses momentos. E os rounds da vida não são diferentes dos rounds da luta, porque enfrentamos certos problemas que às vezes não imaginamos que poderemos ter capacidade para resolvê-los. Mas o mais importante é ter a confiança e acreditar que podemos sim solucionar esses problemas e vencer os rounds. Na vida, na luta, os rounds trazem ansiedade, medo e muitas vezes uma certa insegurança. Mas se você estiver treinado, se você estiver com a plena capacidade e a plena certeza de que você fez a sua parte, com certeza tudo vai ficar mais fácil. O tempo se torna seu aliado quando você tem a capacidade de entender o problema ao qual você tem que resolver. É importante que você tenha em mente, seja um problema grande ou pequeno, vai passar. Lembre-se, os rounds da vida não são diferentes dos rounds das lutas, até porque a vida também é uma grande luta.